Eu vou imitar o Papa João II. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Se Deus é brasileiro, o Papa é carioca. Em Porto Alegre dizem, Papa é gaúcho. Jovens de Belo Horizonte, esta juventude brasileira que almeja um futuro melhor, orem pelos governantes. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém.